Ah, agora sim, agora deu certo. Leandro, tudo bem, Leandro? Opa, tudo bem, senhor? Tudo bom. Gente boa, gente educada. Eu sou muito bom de fisionomia, não esqueço mais. Mas você é muito educado, não esqueci. Você tá bem? Eu tô bem, você, como é que tá? Tudo jóia. Estamos com saúde e tá bom, né? Só ligar agora aqui no escritório. A esposa foi lá buscar o filho, que tá com febre. Mas não tem jeito, a virose, comida, isso é do dia a dia, né? Ela. Acontece. Ontem eu vi uma pesquisa que fiquei preocupado, Leandro. Tá todo mundo ingerindo plástico, né? Os alimentos, carne, peixe, tem tanto plástico que tá no ar. Essa pesquisa revelou que daqui 100 anos vai ficar pior. Quer queira, quer não queira, você tem plástico dentro de você. Meu Deus. Hoje você falou de filha, aí eu tô meio preocupado. Hoje a minha tá indo para São Paulo. É, mas ela veio passear? Não, ela vai fazer a biometria e tirar foto para um visto. Ela tá indo fazer um intercâmbio no Canadá. Ah, tá. Daí tô meio preocupado, nunca saio de casa sozinha. Eu sei, mas não fica Daí. não, viu? O que precisar de mim, nós estamos aqui em São Paulo. Vai dar tudo certo, mas qualquer coisa que precisar, você avisa para o WhatsApp, para o escritório. O que a gente puder fazer por você, a gente está aqui. Estamos em São Paulo, Ah, pelo menos para ficar maravilha. mais fácil o acesso de tudo, né? Mas vai dar tudo certo, já deu. Maravilha. Só proteção. Acredito que sim. Beleza. Doutor, eu fiquei com uma pulguinha atrás da orelha, porque assim, a nossa registradora, ela é muito complicada, sabe, lá em Catanduvas. E daí aquela peça que a gente redigiu juntos lá, eu tive algumas experiências enquanto a minha regularização administrativa, que vinha alguns mandados para mim, a gente não conseguia ter êxito no registro dos mandados. E aí eu fiquei meio encucado, assim, com relação principalmente a eu não dizer quais são os imóveis que eu estou usucapindo, né? E aí eu não citar, ou não colocar, fazer menção e tal, se eu preciso ou não, das pessoas que são como é que eu digo? Os proprietários tabulares, né? E outra coisa, eu não mencionar a Copel, no caso que é a empresa que adquiriu isso lá na época, né, que é a dona de parte lá do reservatório e que adquiriu essas áreas remanescentes, porque a Copel ela é confrontante, porque o reservatório é confrontante da área, então ela vai ser citada de qualquer forma, né? O usucapião é uma ação declaratória. Não dá para fugir da citação. Por mais que ela não tenha réu, não dá para fugir da citação dos confrontantes, lado direito, lado esquerdo e fundos, né? Tem ação do usucapião que tem 12, 15 confrontantes, porque bateu parede com parede confrontante. Muitas vezes nós se preocupamos muito de achar esses confrontantes. Inclusive o réu, né? O réu de mentirinha, que eu falo porque não tem réu usucapião, que é o último proprietário da matrícula ou seus herdeiros. Então a gente se concentra muito nisso e a peça fica aquela peça cheia de confrontantes, cheia de réus, né? Ou os últimos proprietários, seus herdeiros. Isso não é necessário, na prática não é necessário. Por quê? O processo de usucapião, naturalmente, ele tem que ir para o cartório. É obrigatório ir para o cartório, inclusive. O juiz recebe, pede para emendar o que ele acha que tem que emendar, com o conhecimento dele subjetivo, e aí vai mandar para o cartório de registro de imóveis competente. O cartório vai fazer o quê? Ele vai fazer o levantamento. Ele é obrigado a apresentar um relatório, o cartório de imóveis, o relatório dizendo: ó, os confrontantes desse imóvel são fulanos. E os últimos proprietários, ou seus respectivos herdeiros, são ciclanos. E aí o que a gente normalmente faz? Segue o que o cartório falou. O fator de apresentar ou não apresentar, eu não gosto de apresentar. Se você vê nas minhas peças, eu não apresento, porque o curso natural do processo é passar pelo cartório. E a gente apresenta, muitas vezes o cartório não concorda, o juiz abre prazo para se manifestar, a gente acaba atrasando o processo de usucapião. Pouca coisa, mas acaba atrasando. Mas quando a gente tem essas informações, aí posso incluir. Posso incluir, não vai atrapalhar em nada. Pelo contrário, o juiz vai pedir para seguir o cartório. Se o cartório entender que tem um outro confrontante, um outro que seja proprietário, o ideal é você pedir para emendar, né? O juiz vai pedir para emendar. Ó, para um lapso constou fulano, mas conforme o relatório do cartório é ciclano. Então, o não colocar é um costume meu realmente, né? Na prática a gente percebe que isso ajuda. Mas se você quer colocar porque se sente à vontade, manda ver, porque tem peça aqui que Não, é que relativo a isso, é justamente o que eu vi. E assim, na prática do que eu percebi desses processos, é que o juiz,
ele fica insistindo. O cara fala assim: olha, não tem matrícula esse imóvel. E o juiz fala: apresenta a matrícula do imóvel. E o cara fala: não tem, apresenta, sabe? Tem coisa assim de ida e volta, que eu tenho certeza que o advogado foi falar com o juiz, sabe? Eu sei. E daí o juiz falou assim: ah, não, beleza, tal, tá, beleza, não tem matrícula. Depois de 3 vezes, o cara pedindo matrícula, sabe? Eu tenho certeza que o cara foi ter que ir lá explicar para o juiz pessoalmente o que estava acontecendo. Doutor Leandro, então, você sabe que essa é uma visão... Eu sei. E essa é uma visão minha aqui no escritório. Eu falo para os alunos, mas tudo tem exceção, né? Eu mesmo, quando eu advogo num lugar estranho, eu dou uma analisada do perfil do juiz. Se eu percebo que o juiz ou a juíza é muito atrapalhado, eu mudo de ideia e coloco, né? E isso acontece muito. Você quer ver um lugar que eu costumo usar? Tocantins. Por quê? Muitos juízes de Tocantins, ou os assessores, que a gente sabe que muito juiz não julga mais nada faz tempo, nem no fórum vai. Verdade. Né? Mas muitos assessores fazem o quê? Incluir o réu. O campeão não tem réu, meu Deus do céu. Tá claro isso. Aí o que eu faço? Importante informar que o campeão não tem réu, porque é uma ação declaratória. Mas para evitar qualquer debate, requer a inclusão do réu. Né? O réu tal, segundo a matrícula. E isso em relação aos confrontantes é a mesma coisa. Quando eu vou advogar em Tocantins, né, que eu sei que já caiu com aquele juiz que é problemático e é juiz de vara civil, julga tudo, que faz tudo, se atrapalha, que eu faço aqui? Que é o caso de vocês, que é o caso do doutor Leandro. Eu já incluo, porque eu sei que o juiz às vezes nem está sabendo, é o assessor, a assessora que cobra um réu na ação, porque tudo para ele tem réu. E a gente não vai entrar nessa discussão, porque não vale a pena, a gente quer ganhar ação. Então, doutor, se o doutor se sente mais seguro, manda ver. Eu apoio sim, porque em caráter de exceção eu também faço isso aqui no escritório. Não é o certo, não é necessário, mas quando o juiz do outro lado é ruim, julga tudo, é vara civil, vara única, talvez compense fazer sim, só para mostrar e evitar qualquer pedido de emenda por ignorância do juiz, né? Então, vale a pena sim. Eu tenho dúvidas em relação a isso, né? Tipo assim, como que eu coloco? Porque, por exemplo, eu tenho a vara aqui, vara de Catanduvas, ela vem da do terceiro ofício de Cascavel, que vem do primeiro ofício de Cascavel, né? E eu tenho matrículas que ainda estão no primeiro ofício de Cascavel, que nunca chegaram a Catanduvas, tá? E eu não sei, porque aí eu tenho a titulação de INCRA. Sabe aquelas titulação do INCRA que são assim, título fulano de tal, e aí não tem nem o nome da mãe do cara, nada, assim, nenhuma informação. E a matrícula, pela lei, não pode ser aberta sem algumas informações básicas, né? Verdade. Seria, né, pelo menos ter o nome da mãe, o CPF do cara, para identificar que é aquela pessoa, né? E aí a nossa registradora ali não abre matrícula assim. Então eu precisaria fazer uma costume e o juiz não sabe. Então o que ela fala lá para ele, ele vai entender como verdade. E outra coisa, o doutor Leandro, o doutor tem duas situações aí, né? A gente sempre pensa positivo, mas primeiro, é vara única. O juiz julga de tudo, é um juiz é meio atrapalhão. E o cartório local também não é daqueles cartórios mais atualizados, é conservador. Então, pensando nisso, nossa, se o doutor se sente mais à vontade, coloca lá quem o doutor acha que é confrontante, segundo o cliente, e vai embora. Como o réu nunca entra confrontante, né? Esse confrontante, o confrontante é confrontante, confinante. Mas o réu de mentirinha, se o doutor quer colocar na peça, aí sempre quem consta na matrícula como último proprietário. Aí o ideal é o cartório informar que faleceu e traz os herdeiros, entendeu, doutor? Uhum. Mas a minha dúvida é assim, como que eu faço para que o cartório seja obrigado a registrar? Como é que eu faço assim, como é que vai trazer aquela matrícula para registrar a parcela que eu estou tirando daquela matrícula pelo Uscapião, sabe? É isso que eu não consigo entender. Vamos dizer lá, eu estou Uscapião, sei lá, 100 mil metros, uma matrícula que tem 200, que está lá no primeiro ofício e que não tem dados nenhum. Então eu vou precisar levar essa matrícula, precisar que o juiz determine que leve essa matrícula para o primeiro ofício para o ofício de Catanduvas, para a vara única de Catanduvas, e que ele determine que se abra a matrícula e que se extraia dali 100 mil metros quadrados para abrir lá na outra matrícula única que vai indo da Eu faria isso.
Por quê? Nós sabemos que tudo é muito confuso, ainda mais dependendo do juiz, da juíza, do Muito. cartório, tudo é muito confuso. O que que eu procuro fazer aqui no escritório? Até conversei sobre isso hoje com as advogadas aqui, com o pessoal. Doutor escreve muito bem, tenho certeza, porque fala muito bem. Pede desse jeitinho, que nem tem um pedido aqui do uso capião, até acho que nós falamos no fazer a peça, acho que nós falamos. Parece bobo, mas faz a diferença. Requer a procedência da ação de uso capião para que seja feita uma abertura de uma nova matrícula, caso não entenda o cartório, que seja registrada a sentença com efeitos originários. Ou seja, nós estamos pedindo, ó, juiz, a gente quer que o cartório abra uma matrícula. O cartório, a gente quer que se abra uma matrícula nova, para não ficar aquela matrícula suja. Então, eu acho importante, para evitar confusão, fazer tudo mastigadinho. Nesse caso também, como nós temos uma confusão de cartórios, né, de questão de troca de competência, essa situação, é importante explicar assim. É importante explicar assim, de forma bem didática e bem separada, num tópico específico. É importante sim. Hoje eu fiz uma peça hoje aqui que eu coloquei do princípio da cooperação. Excelência, esse tópico foi criado só para tirar dúvidas. Contexto 1, aí eu tirei dúvida de uma situação de um ponto da matrícula. Contexto 2, aí eu expliquei que era a fração ideal de uma área maior. Então, o doutor pode usar isso, né? Pelo princípio da cooperação, requer explicar melhor algumas situações. Aí, situação 1, situação 2, situação 3. Dá para fazer isso dentro da peça, inclusive, entendeu, doutor? Sim, então é esse detalhamento que eu tinha mais ou menos pensado em fazer, mas assim, ela vai se tornar uma peça bem extensa, né? Porque são 20 matrículas, 19 matrículas envolvidas, né? O ideal é que não ultrapasse Aí. ali 15 folhas, senão ela fica muito pesada, cansativa. Mas Pois é. se também, doutor, não tiver jeito, eu sou a favor do projeto PET 10, que é aquele projeto que a gente tem que fazer 10 folhas, o juiz 10 laudas, para todo mundo tentar não ultrapassar 10 laudas para a gente ter menos papel e mais eficiência. Mas tem casos que não dá. Esse caso é complexo. Então, mesmo que o doutor tente deixar mais enxuto, não é possível. Então, manda ver. Uso capião é forma originária de propriedade. Deixa claro isso, que é uma ação que o doutor quer o quê? Consertar um vício registral, quer sanar uma questão também de desmembrar uma área, quer sanar uma questão registral porque existe uma confusão em relação aos cartórios que foram competentes por aquela região. Então, dá para trabalhar muito bem na peça. E talvez um tópico que o doutor abra, esclarecimentos preliminares com base no princípio da cooperação para ajudar, né, para facilitar o julgamento. Talvez uma folha, duas folhas, o doutor já consiga falar, esclarecer, entendeu? Sim, entendi. Eu assim, eu tinha mais ou menos programado, mas não tinha colocado muitas informações. Tinha só colocado o nome Ó, quer ver? dos Eu tenho. proprietários, dos proprietários tabulares. Tinha colocado uma descrição resumida do imóvel, né? Ó, quer ver? Deixa eu achar aqui, ó. Achei. Ó, a peça que eu fiz ontem. Uma peça é um imóvel na Bahia. E esse cartório é muito ruim. E o juiz é um juiz que julga até criminal, doutor. Até criminal ele julga. Ah, não, o nosso também, julga criminal também. O cara faz tribunal do júri, faz tudo. É um absurdo, Não, né? e o cara, não, e o pior, o cara não conhecia regime de bens. Olha lá. Teve uma divergência lá entre o tabelião e a registradora, e aí ela veio me perguntar o que que eu achava. Então, assim, o tabelião, ele coloca assim, o comprador, então, aliás, o vendedor é o fulano, com a anuência da sua esposa. Ela falou: o que que você acha disso, Leandro? Eu falei: ó, se eu que estivesse comprando esse imóvel, eu não ia aceitar. Eu ia querer que a esposa constasse como vendedora, para Não. não ter nenhuma alegação que ela não recebeu a parte dela. Que não... Pode ser que, vamos dizer assim, uma discussão universitária até caberia essa, você ver se pode ser anuente. Na lei fala com anuência, então tudo bem. Mas para segurança jurídica, eu acho que os dois têm que constar como vendedores, né? E aí você consta, inclusive, por exemplo, na DOI. Como é que ela vai gerar DOI se ela não é vendedora? Como é que vai Verdade. gerar DOI para ela, né? É uma coisa que você complica uma situação simples, para quê? Não, E o complica, complica juiz mesmo, verdade. complica, né? Complica, Besteira. E besteira. aí o tabelião ficou insistindo, e suscitou dúvida, porque ela recusou. E aí o juiz nem leu, foi o assessor que fez, né? E aí deu um grande caldo pro tabelião lá na dúvida. E aí depois ela foi lá conversar com ele falou: puxa, é verdade e tal.
Aí ela foi explicar e ele não entendia que a comunhão parcial, a pessoa é meeira e tal. Ele, sabe, ele achava o seguinte, que se o cara comprou, o imóvel é dele. Um juiz do Paraná, né? Vamos dizer assim, é um estado que tem assim um certo glamour, É assim, verdade. né? Paraná, Rio Grande do Sul, São Paulo, Rio Grande do quer Sul, queira, São quer não Paulo. queira, são, né, as referências, né, doutor? Não é? É, meio que a elite do judiciário, né? E aí você vê que um cara desse passou no concurso e o cara não sabe. É assustador. Você, nossa, Por isso, na assustador. graduação de direito, muitas vezes o aluno, né, do direito, ele tem aquela visão, ah, juiz, um Deus. E rapidamente você percebe que é o contrário. Infelizmente tem os bons profissionais, mas a maioria é mal preparado, tem problema de depressão, nossa, a ansiedade. Ou seja, os problemas que a gente tem também na advocacia, eles têm mais ainda, né? Nossa, tem vários colegas, juízes, juízas que tiveram vários problemas. Tem um juiz, eu chegava para gravar à noite, eu só gravo à noite, aula, eu dou aula à noite, porque de dia tem que estar no escritório. Eu cheguei para gravar o olho sangrando. Aí eu falei, doutor Alberto, quanto tempo você está gravando aí? Ah, cheguei 7 horas. Eu falei, mas agora é 7 horas da noite, 19 horas. Você ficou gravando das 7, fiquei. Mas o que que é isso, doutor? Você é sincero, é ganância, né? Porque o professor ganha, essa instituição paga bem, né? Então paga uma hora aula considerável. Poxa, grava um pouquinho cada dia, você entrega uma aula de qualidade, você não judia da sua saúde, mas a ganância, vou gravar, dinheiro. E o fórum? Ó. Quem tá lá julgando? Eu fiquei pensando, mas não Quem tá falei, né? lá? Sim, mas é bem assim mesmo. É É assustador, é bem assustador. complicado. E a gente vai perdendo esse negócio com os juízes, né? E depois Vai aí tem muito perdendo. juiz na Tem uns que internet, são né? ótimos, né? Tem uns que O são problema ótimos, que eu é. vejo é que é uma piazada que eu não sei, talvez não pense em ter piazada, né? Meninos, né? Os meninos, uns meninos muito jovens que Verdade. eles não tiveram nenhuma experiência de vida. A primeiro emprego do cara é ser Ser juiz. juiz. Então, E o mais, poxa, aí não doutor, dá, né? e o mais assustador agora, alguns deles, eu acho que a fama mexeu tanto com a cabeça deles que eles estão pedindo exoneração. Tá certo que o CNJ forçou eles fazerem isso, né? Não é da vontade deles, porque eles não largariam, não. Mas muitos estão largando para falar, ah, vou fazer a docência privada. O doutor falou tudo, o primeiro emprego do sujeito é juiz. Ele vai ensinar o que na advocacia? Se na advocacia, dentro do fórum, você é assim, ó. E o advogado, nós somos assim, porque sofre um leão por dia, né? É assustador. E cursos caros, e fazem aquela divulgação, e investem muito dinheiro, patrocinado. Você vê o nível da advocacia, mas acho que é o nível de tudo, né, doutor? Você viu que eu tenho uma ação aqui de um coach, um dos coaches mais famosos, né, do Brasil. Ele aparece no Instagram com foto de avião, carro, helicóptero. Comprei um avião. Doutor, ele tem uma ação de despejo, o cliente é o proprietário do imóvel. Ele não paga aluguel, vai para 14 meses, sem pagar aluguel de uma mansão aqui em Alphaville. Não paga. Pagou dois aluguéis no começo, não tem mais condições de pagar. Ele alega isso na defesa. E fica vendendo na internet. É assustador, né, doutor? É assustador. O bem sempre vence, mas a internet trouxe muita coisa boa, mas muita coisa ruim, né? Para os nossos filhos Coisa. também, né? Verdade. Doutor, manda Doutor, ver, faz isso. eu queria compartilhar aqui, se não tiver problema, só para mostrar um modelo que eu tinha feito para ver se esse modelo de repente poderia ser usado, né, nesse Vamos sentido. sim, vamos O lá. que eu poderia melhorar nisso aqui, Tá tá? bom. Fica à vontade, doutor Leandro. Ganhei um amigo aqui. Mais que o professor, ganhei um amigo aqui. Puxa, legal. E gostoso, fico feliz, parabéns. Porque eu trago, doutor, muitas vezes as questões práticas. Mas como você tá no, você reside na cidade, você conhece o perfil, é isso, cada caso é um caso. É como aqui, né? Eu até separei a peça aqui. Essa peça eu fiz o quê? Eu abri um tópico das explicações necessárias para facilitar o julgamento. Princípio da cooperação. Aí eu trouxe situação 1, expliquei melhor. Situação 2, situação 3. E eu fiz isso em preliminar, antes dos fatos. Por quê? Porque eu sei que é um juiz atrapalhado, é um juiz que é o que o doutor falou. Doutor, quem julga tribunal do júri, como que vai entender de tudo? Pelo amor de Deus, É né? que vai entender de tudo, né? E a gente, os Assustador. advogados, né? Aqueles advogados, você olha a porta do cara, tem tipo 20 especialidades. E você vai ver no escritório tem só um advogado, você pensa, ué, Quem faz e tudo os isso? outros, né? Quem que faz tudo isso aqui, né? O cara entende de direito ambiental, daí direito previdenciário, criminal, o cara sabe tudo, né? Sabe tudo, é assustador. É assustador.
A gente se bate, né? Uma área só. Você ainda tem dúvidas, Com ainda às vezes certeza, já tenta. sofremos, né, doutor? Pois é, imagina em várias áreas, né? Ó, o modelo que eu tenho, tá vendo já a minha tela, doutor? Já vou liberar aqui, ó, para aparecer para você também, ó. Pum, liberou. Ó. Pronto, tá. Aí eu. Então eu tenho aqui esse. Eu escrevo um dos imóveis, né? São diversos. Aí eu coloquei uma descrição do imóvel, coloquei o número da matrícula, né? Do qual cartório que é. E que do imóvel eu pretendo usucapiar uma área X, né? Que não Legal. necessariamente é a área total. É, aí eu descrevo quem são os proprietários tabulares, e aí eu descrevo assim: comprador sem registro, através da escritura por comprovante lavrada no dia tal, serviço da cidade tal, adquiriu, né? A empresa adquiriu toda a área remanescente da citada matrícula dos proprietários tabulares. Ou seja, o que eu estou querendo contar para o justo, quando eu quero contar é o seguinte: ó, esses caras aqui não tem mais nada a ver com a história. Essa pessoa, esse cara que comprou tudo. Aí eu tenho muita dúvida em cima disso, porque tem que citar o proprietário tabular, mas eles não têm mais nada a ver com a história, sabe? É essas dúvidas que eu tenho. O que eu faria nesse caso? Como o doutor já conhece o perfil do juiz da cidade e estamos falando com muito carinho, muita verdade, né? É o juiz que faz até tribunal do júri, ou seja, não só ele, mas toda a equipe, a tendência de errar muito, errar feio, é grande. Então, faz isso sim, doutor. Além dessa situação, eu só queria ver, entender onde o doutor encaixou isso. Qual que é o tópico desse A? Deixa eu Eu abri ver. assim, ó, 12 imóveis, proprietários tabulares e comprador. Eu coloquei o que é mesmo, sabe? Aí Tá. eu coloquei assim, ó, os imóveis objeto desta ação, em sua maioria serão usucapidos parcialmente, os quais formarão dois novos imóveis, conforme levantamentos técnicos com coordenados já referenciados anexos à lista inicial. Para melhor compreensão, estão divididos em tópicos a qualificação do imóvel, os proprietários tabulares e a compradora, e os dados do instrumento pelo qual foram adquiridas pela empresa. Legal, gostei do tópico. Acho que é o tópico de cima, qual que é? Vamos subir um pouquinho, Só que doutor? eu Deixa coloquei eu lá em cima. Na verdade, é assim, ó. Eu ver. tinha feito isso aqui, daí a gente fez uma outra, né? E aí a Tá. gente modificou. Deixa eu pegar lá a outra. Deixa eu A ver. outra a gente abriu vários tópicos diferentes. Deixa eu dar uma aumentada aqui, que ela já tá pequena aí para você visualizar. Tá. Então daí a gente pegou aqui, ó. A gente fez a qualificação, colocamos o Legal. nome, fizemos o preliminar, ó, a prioridade da tramitação, pré-questionamento. Do Fizemos agendamento da audiência, agendamento o da seu agendamento no audiência. usucapião, legal. Isso, tá? Ah, por falar nisso, a gente tem que dizer se a gente tem interesse na conciliação ou não, né? A audiência de Em que momento que eu conciliação, falo? no primeiro momento do usucapião, ela é incompatível. Ah, tá. Por que ela é Por causa da falta incompatível? de erro. É porque a ação do usucapião é declaratória, você não está brigando com ninguém. Então você só está pedindo o quê? A homologação no direito do seu cliente, porque tem a posse, mando pacífico, ânimos domini. Então, o pedido da audiência de conciliação, em regra, não tem que ocorrer, é incompatível, igual a ação de interdição. Não cabe conciliação porque o interditado não pode falar, ah, eu quero fazer um acordo, ó, né? Um exemplo, né? Então, não pode. Sim. Então, só pode fazer um pedido de audiência de conciliação, se manifestar, se de fato alguém se habilitar, se opor ou apresentar contestação. Então, tá certo, aqui não tem problema, viu, doutor? Da verbação premonitória, né? Da localização do imóvel. Aí eu coloquei aqui o mapinha. Aí eu preparei um croqui melhor. Então, aqui, só para entender, ó. Essa área vermelha aqui, que circula no vermelho aqui, ela é a área que foi permutada. Tá. Esta área aqui, ó, amarelinha, que é essa bordinha que pega aqui desse lado e aqui desse lado, essa aqui é a área que não entrou na permuta, que é a área que a gente vai usucapir. Tá. Ah, ficou melhor assim desse jeito, hein? Ficou mais didático, né? Isso, e daí, aqui, ó, é a fazenda. Ah, é a fazenda? Ou seja, a fazenda, então é tudo isso aqui é dele. O que eu quero mostrar é o seguinte: isso aqui é uma propriedade única. Não existe uma divisão, não existe nada que tenha sido feito pelo réu, assim, que para ele evitar esse usucapião. Ou seja, ele não defendeu a área dele em nenhum momento. Ó, tem áreas mecanizadas dentro, tem áreas de pasto, né? Ele utiliza a área como dele mesmo. É dele.
ele usa como dele, ó, não existe divisões aqui, né? Né? E é isso que eu quero mostrar para o juiz. Então, assim, quem que é, quem são os confrontantes? Ele e a empresa pela água. Tá. São os únicos confrontantes. Ótimo, então ficou muito bom. É, a peça em si, ela ficou muito completa, né? Você vê, o uso que o doutor fez, ele trabalhou muito bem as preliminares, trabalhou fatos, fundamento, trabalhou de, trouxe conexão, tem os requisitos pressupostos, que é a posse, mans pacífica, nos nome, blindou com a súmula 237, ela está muito bem feita. É, eu traria, porque o doutor conhece muito bem a região, já está precavendo aí que o juiz pode fazer uma baita de uma salada de fruto, o juiz ou os assessores dele. Então eu traria o quê? Eu traria um tópico de explicações necessárias, né? Uma coisa assim. Ou eu traria um tópico e dentro desse tópico eu traria esses subitens. Aí eu usaria justamente esse título que o doutor fez. E aí eu explicaria a área, se o doutor quiser também explicar alguma coisa em relação a por que foi usado os confrontantes, porque é o que consta em algum lugar. O doutor poderia trabalhar em duas folhas a mais, entendeu, doutor? Tá. E aonde que eu poderia inserir essa parte onde eu coloco lá? Sabe onde eu faria? É, como já tem muita preliminar, pega um juiz aí atrapalhado, ele vai, pode errar muito. Eu faria isso dos fatos, eu trabalharia com os fatos normais, como o doutor fez. E aí depois dos fatos, antes de entrar nos direitos, eu trabalharia explicações importantes, explicações necessárias. E aí eu trabalharia A, essa questão da terra que o doutor trabalhou já com o subtítulo. B, importante explicar por que foram escolhidos esses confrontantes. C, né, um exemplo, daria para fazer dessa forma, então, ó. Tá. E ficaria aqui, bem feito, ficaria interessante, né? Entendi. Aqui eu levantei se seria necessário eu abrir um tópico, né, solicitando o levantamento do registro de imóveis, ou se seria automático, né? É obrigação dele, né? Eu questionei. É obrigação do registro de imóveis fazer esse levantamento? Você colocou? Porque, assim, você colocou que eu na. Acompanhei, eu nunca vi, sabe? É a obrigação deles, doutor. Quer ver? Onde, essa vermelhinha, essa E, né? Isso. Seria o caso de abrir um tópico solicitando o registro de imóveis e o levantamento das matrículas envolvidas. Na verdade, nós podemos pedir isso, né? Mas é o curso natural do processo, é o processo ir para o cartório levantar. Quem o cartório levanta, obrigatoriamente, ele tem que fazer isso, porque ele faz uma conferência quando a gente apresenta. E quando não apresenta, ele faz um relatório para poder dar andamento ao processo. Em relação aos confrontantes, pode pedir sim, pode pedir. Então o doutor poderia informar, requer que seja enviado ao cartório, pensando que é um juiz de vara civil que julga até tribunal do júri. País é esse ainda, né, doutor? Deus do céu, melhorou muito, mas tem muita coisa para melhorar, né? Pensando nisso, poderia fazer assim: requer que seja enviado os autos para o cartório de imóveis, como é de praxe nas varas de registro público, uma vez que o cartório deverá apresentar, através do mandado judicial enviado, um ofício indicando quem são os reais confrontantes e confinantes para evitar uma nulidade futura. Ou seja, você está deixando claro ao juiz? É feito assim. Então, eu só estou pedindo uma coisa que já é feita na vara pública, que é a vara especializada, e dá muito certo. Você pode fazer alguma coisa assim, fica interessante. Mais ou menos do jeitinho que o doutor fez. Ah, legal. Então, acho que... Ó, eu até fiz uma observação aqui que a registradora não obedece o juiz, sabe? Então, eu fiz uma coisa ali pensando já, ó, ela não aceita. E é sério mesmo, ela simplesmente faz diligência e não registra. O doutor, depois, né? Eu tomo muito cuidado, o doutor já me conhece, já me acompanha nas minhas aulas. Eu sou muito do bem, mas uma coisa que me incomoda, eu falo mesmo, que eu fico com raiva, esses juízes coach. Porque eles não têm ideia, o leão por dia, nós temos que nos desviar das antas e matar o leão por dia. Então vem um juiz que está lá no ar-condicionado, tudo bonitinho, vem querer, né, ensinar advogado. Eu fico doido com isso, porque é uma visão totalmente absurda. Porque olha o doutor, que o doutor está fazendo além, né? Ó, juiz, eu estou te explicando aqui, ó, o manual eu criei para o juiz, para o juiz não errar. Você vê, a advocacia é muito isso, diferente. É bem isso mesmo. Isso. A gente tem que, tipo, você tem que escrever como se estivesse escrevendo para uma criança de 5 anos de idade ali, mal recém-alfabetizado, para que ele entenda o que ele precisa fazer. Depois vem, eu precisei fazer doutor, isso. Depois vem juízes, né, querendo vender cursos caríssimos para nós, ensinando a gente a advogar. Desculpa, mas vai pro inferno. É, pelo amor de Deus, né? Não tem. Eu, esses dias,
Eu pedi uma situação, a gente pediu, não é quem pediu, é assim, eu pedi para eles, eu tenho um imóvel que está em quatro municípios diferentes, tá? E aí eu preciso, ele é um reassentamento, e eu preciso dividir ele em lotes para entregar para os reassentados, né? Assentados que foram tirados da região que foi atingido pelo empreendimento da usina, né? E aí eu preciso entregar esses lotes para eles, aí eu precisava dividir por comarca, por município esses imóveis, até por causa de questões tributárias, quem que vai receber o ITBI, sabe? Que daí dá maior confusão, todo mundo quer receber esse ITBI, tá? Aí eu ia dividir toda essa propriedade lá, ela tem 2.100 e alguma coisa, 2.100 hectares, e eu ia dividir essa área. Aí eu fiz a solicitação do desmembramento por município, apresentei as peças georreferenciadas por município e solicitei então ao cartório de registro móvel que fizesse. E o cartório gerou um pedido de providência para o juiz, para que a juíza determinasse o envio desses imóveis para as outras comarcas, né? Porque ela não tinha esse poder. Beleza. Passei para a juíza e eu falei assim, e aí no final tem uma ferrovia que passa lá no meio. E eu georreferenciei com tudo, com essa ferrovia dentro. Porque se eu fosse tentar explicar esse negócio antes, ia dar o maior rolo, não ia conseguir fazer. Então eu georreferenciei com tudo, com a ferrovia dentro. E agora eu separei por município e fiz um imóvel que é a ferrovia. Esse imóvel já está regularizado lá na comarca certa. E eu pedi então o cancelamento dessa matrícula, abertura e cancelamento, informando que já existe uma no outro município aberto. A juíza pegou aquele negócio e aí eu falei assim, puta, eu tinha que explicar para essa pessoa como que é essa situação, que ela não vai entender. Aí eu liguei, marquei com a assessora ficou meio resistente e tal, mas daí marcou. Tá. Marquei e fizemos por vídeo. E eu expliquei para a juíza. Sabe o que a juíza falou? Ela falou que ela entendeu que ela tinha que cancelar a matrícula do imóvel. Meu Deus do céu. Não só aquela da ferrovia, da matrícula inteira. Eu falei, meu Deus, já pensou? A porcaria que isso ia dar? Doutor Aí Puri, eu eu expliquei fico pra doido, fico doido com ela. esses cursos. E agora tem muito juiz que faz isso, né? Ele pede exoneração e sai vendendo curso. Ah, ó, curso de legalização de imóveis. Eu falo Não, que. eu comprei um imóvel, um curso desses. Olha lá. Eu comprei. Como é que é o nome do cara? Jailton alguma coisa? Olha lá. Deve saber o que é. É difícil, né, doutor? Você Aí, já conhece? já conheço. Eu evito de Deve falar. ser. Não, o curso não é ruim, sabe? O Eu curso não sei. é ruim. Mas a parte prática, por exemplo, ele pôs um advogado para fazer. É. A Porque não parte que sabe, ele né? fala Não sabe. É. de inicial, de contestação, tudo ele passou tudo por um advogado, né? E a aula é boa, daí, que é uma advogada bem experiente, ela tem bastante técnica, assim, sabe? Interessante que ela passou e tal, gostei até. Mas essa parte ele não. Cara, como que o cara vai dominar inicial? Não vai, nunca fez. É outro Qual o raciocínio, problema? né? É Outro assustador, é raciocínio, assustador. né? Hoje é muito vendedor de curso, doutor. É muito. Meu Deus do céu. Muito, né? Doutor, mas eu Porque gostei a da produção. ideia. Eu gostei da ideia. Eu achei que o doutor, essa preocupação, ela é importante. Ela é importante e fácil de fazer, porque a peça está muito bem feita, está blindada. O que o doutor vai fazer a mais? Vai apresentar e vai trazer esse tópico para falar, ó, é um manual para você aqui, para te ajudar, que eu sei que você julga, pode até mencionar, né? Infelizmente, ainda temos com cuidado, mas pode mencionar, não vai ofender. Sabemos que a vara julga casos diferentes, então para explicar com o princípio da cooperação, doutor pode trazer isso, de forma leve pode trazer, com certeza, não traz prejuízo nenhum, só vejo o lado positivo. Eu não acredito que o juiz vai Sim. falar assim, ah, tá zombando de mim, tá me ajudando, né? É, eu imagino que sim, né? Aí, então assim, eu tenho um outro aqui, que esse aqui é um. Eu tenho um medo muito grande, até não rodei para baixo, até porque eu quero perguntar antes de mostrar. Isso aqui é um usucapião de herdeiro. O usucapião de herdeiro, ele cabe em qualquer modalidade do usucapião? Qualquer modalidade. Na Ou seria verdade, só na extraordinária? não, qualquer modalidade. Tem muitas decisões no Ah, extraordinário, mas o usucapião de herdeiro ele cabe em qualquer modalidade, viu, doutor? então fechou, porque esse aqui é especial rural. Não, Tá, eu cabe queria tirar uma dúvida. e é possível sim. É possível ter sucesso com muita Então vamos facilidade. lá, eu tenho muita confiança que vai dar certo nesse aqui, sabe?
Eu tinha feito e ele mudei de acordo ali com aquelas informações que já tinha no passado, né, da outra peça, principalmente essas fundamentações, mas eu já tinha feito essa aqui, já estava mais ou menos naquele jeito. Só que eu fiz algumas coisas diferentes. Então, eu coloquei aqui, ó, primeiro, qualificação dos proprietários tabulares, coloquei entre parênteses réu, né? Aí coloquei aqui, que são os pais dele, né? Ah, Pai tá. e mãe. Vai, mãe. Então, o pai morreu em 14, 2014, a mãe morreu em 2017. Então, eu tomei o cuidado de deixar passar aí pelo menos 6 anos, e ele me procurou isso há 3 anos atrás. Eu falei, calma, vamos esperar passar um tempo, porque não tem prazo para fazer os capim ainda, né? E eu não sou daquele que fica assim, não, deixa eu garantir meu honorário Eu e sei. exploda. Nós somos, eu falo que a Não gente, é meu perfil. nós somos do bem, né, doutor? A gente não tá aqui para vender nada, pelo amor de Deus, né? Exatamente, né? A gente ganha pelo trabalho que a gente realmente vai É executar, né? uma Não por pegar consequência do essas trabalho que a gente coisas. desenvolve. Agora, ninguém é vendedor de nada, sai fora, tenha consciência tranquila, né? Exatamente. Exatamente. Então, assim, eu coloquei aqui o imóvel dos Capientos, descrevi ele, tem matrícula, tudo certinho. A matrícula está registrada, está georreferenciada, coloquei, né? Coloquei essas informações, coloquei ITR, coloquei. CCIR, coloquei CAR, tem tudo, todas essas documentações tem a peça que deu origem a esse georreferenciamento, eu tenho, tem tudo. Tá? Terceiros interessados, eu coloquei quem? Os irmãos dele, né? Colocou Coloquei os todos os irmãos. irmãos dele. Tá? Aí tem aqui, ó, eu até coloquei, como salientar que as herdeiras dos proprietários tabulares, Edinaldo e Maria Nilza, são falecidas. Por esse motivo, constam as qualificações obtidas de seus respectivos herdeiros. Tá, então eu coloquei aqui, ó, nos pontinhos são os irmãos dele. Tá? Aí, aqui, como era diferente, eu abri um tópico diferente. Eu abri aqui explicando que a Edinalva é falecida, ela tinha 4 filhos. Tá, esses 4 filhos, esse aqui, Alessandro morreu, né, foi assassinado. O Júlio se matou. A Juliana tá tudo certo. O Vicente tá na cadeia. Meu Deus. É bem complicado. Bem Eu não consigo triste a acertar. história, né? A Juliana é prostituta, tá? Então, assim, essa família aqui é bem complicada. A Edinalva, o marido dela, sumiu no mundo, sabe? E daí, eu tenho essa dúvida em relação a isso, porque ninguém sabe onde que ele está faz mais de 30 anos. Eu pensei, não sei o que o doutor acha, de colocar ele dizendo que ele mora lá com a Juliana. O oficial de justiça vai exigir a assinatura dele ou a Juliana pode receber? Não, não vai não. Na verdade, o uso capião Não. é uma ação declaratória. Então, mesmo porque, se a gente partir com um raciocínio fazendo advogado do diabo, o outro lado, né, se alguém aparecer, que não é o caso, se alguém se habilitasse, mas não tem matéria de defesa, porque a posse ela pode ser direta, indireta ou alternada. Então, mesmo que ela não more lá e alguém prove isso não vai fazer com que aconteça a improcedência do pedido, porque a posse pode ser indireta, indireta, alternada. Então, não, pode usar sim, não tem. Na verdade, eles não vão contestar. Não Ninguém vou vai começar. contestar. O que que aconteceu? Ele pagou essas pessoas já, os Ah, tá. irmãos. Ele pagou eles. Está tudo certo com os irmãos, está tudo certinho. A questão é a seguinte: esse cara aí é um sumido no mundo. Ele falou que provavelmente o cara ia assinar para ele tranquilo também. Só que Entendi. aí o que aconteceu? O Júlio, porque ele, o Edinalva e o a Edinalva é casada com esse marido dela. Por comunhão parcial de bens. Parcial de bens. Só que daí o que aconteceu? A Edinalva morreu, o Júlio herdou. O Júlio morreu, não tem filhos. Quem que herdou? O pai que não tinha nada a ver com a história, que é esse cara sumido. Então esse cara tem direito à herança, sabe? Sim. Esse é o meu problema. Então eu pensei em colocar a Juliana disse que assina por ele, tranquilamente. Se chegar lá, o oficial dizendo, pedindo se mora lá, ela vai falar que mora. Ah, então ótimo. Então, Tranquilo. não tem, Tá? temos problema em Então, relação a pensei em isso, fazer né? assim, colocar melhor do que eu ficar explicando para o juiz que esse É. cara é desaparecido, né? Verdade, verdade. Porque, tudo bem, o uso capião tem um lado bom, doutor. Por que nós não fazemos o uso capião no juizado? A lei do juizado não proíbe. Tudo bem que tem o valor da causa, que muitas vezes deixa incompatível. Mas por que a gente não faz, né? Porque a gente não tem a citação por edital. E no uso capião, o que destrava o processo, que uma hora ou outra vai acontecer, seja um vizinho, um confinante, seja um herdeiro, seja um ex-proprietário, é a citação. Então, nós vamos tentar a primeira por correio, a segunda oficial de justiça, ou via ofício para algum lugar, SUS, Justiça Eleitoral, e a terceira vai para o edital. Então, o edital ele destrava o uso capião, né? Sim.
Eu precisava perguntar isso porque eu vi um processo lá nosso que ele determinava o quê? Então, a empresa tinha entrado com o usucapião e aí o usucapião foi deferido. Mas tinha sido nomeado um dativo lá para as pessoas que não estavam no processo, né? Para essas pessoas que não foram encontradas. E aí foi determinado que os honorários desse advogado fossem pagos pela empresa. E isso me preocupou muito naquele outro processo. Porque se nós tivermos que pagar o advogado da outra parte, pô. Ah, mas erros acontecem. Esse ano aqui no escritório, eu fui condenado, né? O escritório foi condenado a pagar sucumbência. Aí eu fiz um embargo, falei, juiz, você está confundindo. A decisão não tem sentido. Sucumbência jamais é o advogado que paga, mas a parte, né? E aí o juiz manteve a decisão, desse jeito, mantém a decisão. Aí no recurso. Rapaz, aí que no absurdo. absurdo, aí no recurso eu consegui reformar, né? Ocorreu a nulidade e tudo, mas. Você vê? Então eles erram muito. Então é parecido com esse caso. Não tem sentido, né? Pois é, Não tem então sentido. eu vou ter que pagar agora o advogado da outra parte, sendo que eu ganhei o processo? Não, não tem lógica. Nos Bizarro. embargos teria que resolver, né? Embargos é para isso. Mas infelizmente o ego, né? Muitos juízes é lá em cima, né? Eu acho que o cara daí ele não sabe explicar por que que ele está reformando, dele falar, ah, deixa quieto, nem vou falar, vou dizer que eu estou certo e pronto. É. Mas Então, e daí a essa peça mulher está bem feita. foi desculpa. E esse esclarecimento que o doutor fez, eu gostei bastante. Eu só mudaria de lugar. Eu colocaria onde? Depois dos fatos, terminei os fatos, eu abriria um tópico, né? Um título em caixa alta, das explicações para facilitar o julgamento, com base no princípio da cooperação. Aí eu viria com esse título que o doutor tem como um subtópico. A. Se tiver mais uma questão a explicar, B. Entendeu? Acho que ficaria mais didático. Ah, E entendi. depois entraria no direito, né? Entendi. Estou fazendo algumas anotações aqui só, para não esquecer. Tá, beleza. Então aqui a Maria Luísa também faleceu, né? E ela deixou as duas filhas, coloquei o nome das filhas, tem o endereço, tem tudo certinho. Esse cara aqui também e tal. Aí coloquei que esses são os conhecidos, identificados, que requerem citação por carta, né? Correio com a visa recebida. Daí coloquei aqui os confrontantes, escrevi os confrontantes. Aí eu fiquei. Aqui, ó, a empresa é a proprietária, mas ela já deu uma escritura. Eu fico sempre em dúvida disso, doutor, como é que isso funciona? Quem que vai comparecer com o confrontante? Na verdade, confrontante, a regra é sempre o tabular, ou seja, é quem tem o registro. Tabular. Se é um inquilino, se é um posseiro, né, às vezes um invasor, ele nunca vai ser o confrontante. Para título de nulidade, para o cartório, no usucapião, é sempre o tabular, é quem consta como proprietário. Não, então. Se falecido, os seus respectivos herdeiros, né? Porque essas pessoas aqui, elas têm escritura, mas a escritura não está registrada. Ela precisa ajustar alguns detalhes, por algum motivo não foi feito ainda. Aí eles não têm a propriedade na matrícula. Mas eles têm uma escritura, então eu pensei que talvez pudesse ter sido a escritura aqui e tal, mas então é sempre o tabular, eu peço Sempre o para tabular. citar o tabular. Confrontante, na verdade, é sempre o tabular. Tá. Beleza. Mas eu gostei. Aqui os outros Eu também. sei que saiu, né, a nossa petição, a sua petição, mas quem tem a ganhar com isso? É o cliente, porque o doutor tem facilidade de escrever e o doutor conhece bem a região. Então, fazendo essa unificação, nossa, a peça está muito forte, hein, doutor? Está muito forte. Aí eu coloquei aqui também, né, tem esse último aqui, se tem todos os proprietários, enfim, que tem, né? Coloquei ali e também pedi para citar e tal, todos os imóveis. Esse imóvel aqui foi um imóvel que me trouxe muita dúvida, porque o que acontece? São associações. Esse imóvel aqui, se não me engano, ou ele é uma área de reserva, que as associações são proprietárias, porque as associações são o quê? São as comunidades. Nessa fazenda, existem oito comunidades. E essas oito comunidades são donas das áreas de reserva, das áreas de estrada, as áreas comunitárias, né? Que todo mundo usa, elas que são proprietárias. E aí eu fiquei pensando o seguinte, e me surgiu, até agora eu não posso esquecer da outra dúvida que eu tenho. Eu vou citar todo mundo aqui, essas oito associações, é isso mesmo? É isso mesmo. É isso mesmo. Tá. Vai fazer a Outra citação. coisa. Outra coisa que eu tenho muita dúvida. Esse pessoal é tudo rural. Aonde que eu vou citar eles? Como que eu vou mandar uma R para esse cara aqui?
se ele não tem Na mérito. verdade, o doutor pode fazer. Existe a ordem citatória, e muito juiz é chato nesse sentido, né? Ele até solta um despacho: olha, temos que seguir a ordem citatória. Mas na verdade não é bem assim. Por quê? Quando nós temos uma situação de difícil localização, nós podemos fazer a solicitação da citação diretamente por via de diligência de oficial de justiça. Isso encarece o processo, né? Mas talvez seja uma. Como é juiz de vara única, se o doutor pedir isso, ele vai fazer uma salada de fruta, doutor. Eu faria o quê? Infelizmente. Não é vara única. Esse cara aqui não é vara única. Eu acho que não. Esse não? Eu acho que porque esse aqui é Cascavel. Cascavel é maior, Ah, talvez tenha vara tá. como que. Já. Não tem vara civil, mas talvez tenha área de risco lá. Entendi. Então, ótimo. Se for uma vara, né? Cascavel já é mais ampla coisa. Aí dá para trabalhar o quê? Dá para fazer um pedido informando que o local é de difícil acesso, por se tratar de área rural. Diante disso, requer que a citação seja feita por oficial de justiça para facilitar. Aí seria melhor. E aí o doutor pode até colocar o telefone. Requer que o oficial de justiça entre em contato para que possa acompanhar. Um exemplo, né? É um bom exemplo. De fato, eu tive um caso aqui, acho que até contei para o doutor. O Clube Juventus. Poxa, Clube Juventus na Moca é muito grande, é muito antigo, não tem como achar. O oficial de justiça falava que não achava o clube. Aí eu tive que fazer o quê? Uma petição e colocar o telefone meu no escritório, falando: ó, liga para mim que eu te acompanho, eu te levo lá. Aí ele conseguiu citar, ou seja, ele não foi, né? Foi. Ah, legal. Mas ele pode citar pelo WhatsApp, né, ou não? Não, isso na Já verdade passei aqui existe, né, essa polêmica do WhatsApp, mas na prática poucos têm aceito, né? Hoje o WhatsApp você consegue provar para ação monitória, uma cobrança de uma dívida, um empréstimo, mas citação ainda é muito polêmico, ainda. Normalmente eles estão sendo conservadores. A citação vai ter que ser feita via correio ou via oficial de justiça. E no último caso, edital. Entendi. E a peça está bem feita, está blindada aquela lá. Gostei muito. Inclusive, por que a Suma 237? Porque a gente não sabe, pode brotar alguém falando que é dono. É terrível, né? O ser humano não sabe. Nós tivemos o caso de uma a dona Alice. Ela cuidou da mãe com Alzheimer 25 anos. E ela achou que o irmão tinha que acertar as despesas com o falecimento da mãe com ela, né, os dois irmãos. O irmão não foi e fez um arbitramento de aluguel? E qual foi a discussão? Ah, você cuidou da mãe 25 anos, mas você não tem mais direito que eu. Ela morreu com a morte dos meus pais, você não tem mais direito que eu, porque você cuidou da mãe. E ficou aquela discussão, e hoje ela está pagando aluguel para ele. A gente está esperando sair a decisão do escorpião para ela deixar de pagar aluguel. Do ser humano a gente pode esperar de tudo, né, doutor? É verdade, é verdade. Eu até falei para ele, falei: olha, né, para o meu cliente, ele falei: olha, você tem que estar bem ciente que se qualquer um questionar isso aqui, aí pode dar um monte de confusões aí, né? Então, desmembramentos, né? Achei bem claro. E até um atraso, né? Uma petição que talvez dure 2 anos e meio, 1 ano e meio para ter um resultado, se alguém se habilitar a questionar, poxa, no mínimo vai gerar um atraso de 6 meses a 1 ano. É exatamente. Né? Falei: ó, então, né, fique ciente. Ele falou: não, tranquilo. Eu tenho uma outra dúvida. Eu coloquei aquelas mesmas. Eu vou trocar então, né, todos aqueles dados que eu coloquei ali, eu coloco depois, né? Coloco depois dos fatos, então, né? Depois dos fatos. Eu deixaria ali porque, em regra, o juiz, o assessor, pelo menos lê os fatos e aí vai ficar com aquelas dúvidas, né? É onde vai ter esse tópico para sanar essas dúvidas, ou seja, é uma baita de uma ajuda que o doutor está fazendo, né? Eu coloquei aquele julgado onde fala que é possível, né, o escarpião de herança, né? Perder, né? Isso é importante. Coloquei, né? Aí. O doutor colocou o RESP, né? Desse julgado. Isso, Aí eu, né, coloquei aqui algumas fotos, né, para mostrar que ele torna a propriedade produtiva, né? Coloquei as vacas. Aqui, né? Ah, legal. A ordenhadeira, enfim, coloquei ali para mostrar. Eu tenho várias notas fiscais de todos os anos, né, e tal. E aí eu tenho um receio em relação a isso. Eu gostaria de pedir justiça gratuita para ele, né, para não correr nenhum risco. Só que é o seguinte: eu vou apresentar notas fiscais. Essas notas fiscais são tipo de 70, 80 mil por mês. Aí o cara olha assim e fala: meu Deus, esse cara é milionário. Nossa, sabe, se você for ver a casinha dele, ele não é milionário, ele é um produtor de leite. Humilde, que conhece, né? Lutador. A produção sabe que o cara trabalha de domingo a domingo. Olha lá. O cara, entendeu? Então, assim, ele ganha, ele recebe 80 mil por mês, mas isso é volume
receita, não de lucro. Não de lucro. E confunde, né? É porque que nem o caso do, do banqueiro e bancário. O banqueiro é o dono do banco, o bancário é quem trabalha. Exatamente. Né? Então, agora, assim, eu não vi na peça, doutor. Só que eu não sei como pedir isso, sabe? E daí o juiz vai questionar, porque aqui todo mundo questiona. Olha, eu desconfio que eles devem ganhar alguma coisa dos cartorários, sabe? Para ficar questionando isso. Porque senão, para que o cara fica perdendo tempo questionando isso? Não tem sentido, né? Agora me fala uma coisa, lá no caso do uso capião de herdeiro, está pacificado. O doutor mencionou o RESP, eu não vi lá em cima, mas mencionou o RESP 1638-159, né? Deixa eu ver aqui, que eu não decorei esse número ainda. Vamos ver. 1631-218-59, São Paulo. Isso, tá certinho. Julgado de 2018. Recurso especial 1638-159 do Superior Tribunal de Justiça, é isso mesmo. Obrigado, viu? Aí ali diz, né, que pode, né, que está pacificado isso. Perfeito. Aí, doutor, eu fiquei curioso até para te ajudar. A hora que o doutor fizer a junção das peças, o doutor está desenvolvendo com muita qualidade técnica, manda para mim no WhatsApp, com muito carinho, para dar uma olhadinha, porque às vezes eu tenho mais alguma coisinha para te dar como orientação. Nossa, fico muito tranquilo. Com certeza, você ganhou um amigo aqui. Você ganhou um amigo aqui, eu quero o seu bem, quero o seu sucesso. E eu sinto, né, essa dificuldade com o doutor. A gente sente aqui, né? Pô, advogar num cartório, um cartório que é difícil, faz até tribunal do júri, tudo bem, o outro caso, né? Já melhor, mas eu acho que a advocacia, nós tínhamos que ser mais unidos, né, doutor? Infelizmente é muito ego, né? Fazer o quê, né? Um quer o louco do outro, né? É triste, é triste. É um negócio bem complicado. Ou senão quer empurrar um curso, quer. Sim. Mas então tá, né? Eu vou fazer essa construção ali com essas dicas que. Manda pra mim que eu quero ver assim. Eu mando. Tá. Eu vou guardar. É assim, sabe, essa peça que é muito importante, essa pessoa que eu tô fazendo a peça, é uma pessoa assim que é uma pessoa muito simples. E eu, quanto mais simples a pessoa, mais preocupada eu fico. Eu sei. A outra é realmente eu vislumbro realmente um ganho financeiro. Sabe, eu fiz um acordo com ele, né? Ele me pagou um honorário inicial, e aí ele vai me. E é uma ação que a gente considera complicada ali, né? Porque a gente vai disputar com um gigante, né? É, e mas aí, isso é. Você sabe, doutor, que mais vale um escritório. Mais vale um escritório artesanal, um advogado artesanal igual o doutor, igual a gente aqui no escritório, por mais que tenha uma equipe aqui, mas não perde nunca o tom artesanal, porque esses escritórios grandes é linha de produção, né? É copia e cola, copia e cola, copia e cola. Depois tem gente que canta de galo. Ah, porque o meu advogado tem mil advogados. Você não contratou um escritório, você contratou uma empresa. É outro serviço, né? Sim, é verdade. E aí eu tenho essa questão e eu combinei com ele ali que, vamos dizer assim, eu receberia 2 ou 500 e meio da propriedade. E assim, isso eu vislumbro isso quase como uma aposentadoria para mim, sabe? Sim. Porque o doutor não conhece a nossa região aqui, então assim, não tem muita ideia do que aquele pedacinho de terra, porque 2 alqueires e meio não é nada. Só que aqui para nós, 2 alqueires e meio, naquela região ali, ele representa muita coisa. Entendi. Muita coisa mesmo, sabe? Então, aquela que eu estou achando aqui, o mapinho, eu quero mostrar o mapinho aqui, ó. O senhor está vendo minha tela, né? Tô vendo a tela. Deixa eu abrir ela para aqui, produto. Ó. Seria esse pedaço aqui, ó. Ah. Isso aqui, ó. A gente chama de beira de lago. Tá. Essas áreas aqui são áreas turísticas. Então, isso aqui, se eu conseguir executar um loteamento aqui, porque essas áreas, no plano diretor do município, eles estão consolidando lá que até 1.000 metros da beira do reservatório é área urbana. Se eles conseguirem consolidar isso e aqui eu conseguir fazer um loteamento, possivelmente, sim, vamos dizer que eu vou ter uma vida tranquila depois disso. Não vou precisar, vamos dizer assim, não vou passar susto. Isso é muito bom, tem que pensar nisso, com certeza, e vai dar certo. Eu espero que sim. É coisa para 10 anos, né? Mas é longo prazo. Assim, 5 anos do campeão, 5 anos dos campeão e mais 5 para o loteamento, né? Mas é coisa assim que daí eu provavelmente teria assim,
uma tranquilidade, assim, de deitar no SES, mas saber as ações que eu não vou depender do INSS. É, não pode mesmo, pelo amor de Deus, senão tá terrível. Não. E fora que a aposentadoria daqui a pouco vai ficar, né, requisito mínimo, idade de 100 anos, né? Então... É, eu acho que sim, né? É uma tendência. Então... Ou senão faz igual lá na Rússia, né? Na Rússia, a expectativa de vida é 65 anos, 66 anos. Olha lá. E a aposentadoria é 65. Olha que beleza. 12 meses tá bom. Maravilha, né? 12 meses, pra você curtir, né? Que horror. Brincadeira, né? Para nós vai ser assim, daqui a pouco vai ser assim. A gente fala, né? O Brasil tem muitos defeitos, corrupção, gente malandra, até no judiciário ruim, mas é o que o doutor falou, né? Tem muita coisa errada no mundo todo, né? É que nem a justiça americana, né? A justiça americana é muito boa. Claro, é caríssima, ninguém é inacessível, né? Então, por isso ela é boa, né? Inacessível, exatamente. Ah, e tem cada bizarrice, né? É. Pelo amor de Deus, né? Tipo, o assaltante foi entrar na casa do cara pelo telhado, caiu e se machucou. Ah, então o dono da casa tem que pagar indenização. Ah, não, é umas coisas. É umas bizarrices que a gente vê lá. A gente reclama do Brasil, mas a coisa é feia do mundo, né? Tem coisa feia no mundo. É do mundo. Doutor, eu não quero atrapalhar ali o seu horário. Eu vou ajustar, então, tá bom. Né, tudo que a gente conversou. E assim, nossa. Vai ser assim realmente um presente de Natal, uma correção nessas, uma eventual. Vou fazer isso sim com muito carinho, porque eu sei o nível de profissional que você é, que é um grande profissional, preocupado, estudioso, então é uma forma de eu te ajudar, de contribuir, com certeza, com muito carinho. E eu quero ano que vem que você venha fazer os cursos gratuitos do ESO ou após comigo. Você vai gostar para você participar, como você muito. Quero muito. Eu falo isso porque. Alguns outros cursos que eu estou fazendo, eu acabei. Após, ela custa menos de R$1.000. E eu gosto sim, muito. Eu vi, é bem em conta. É, muito, muito em conta. E tem plantão de dúvida ao vivo. E eu gosto muito de aluno inteligente, que é advogado inteligente, igual o doutor, porque as perguntas são boas, deixa a aula mais rica. Então, tá convidadíssimo, viu? Pelo doutor e pelos alunos. Professor da aula de processo civil também, não? Dou aula de processo civil. Direito civil e processo civil. Ah, então, é a principal que eu queria fazer, porque o meu processo está ultrapassado, né? Eu me formei em 2007. E essa escola superior universitária, a faculdade ESO, ela tem a pós de direito civil e processo civil e tem a pós de direito imobiliário. Então, fantástica, você vai gostar muito. Ah, legal. Assim que eu conseguir dar aquela... Vem, faz sim. Já vou me matricular. Ó, e tô aguardando a peça então, tá? Provavelmente a gente se encontra aí nessas outras, nas pós e em outros casos aí que vamos surgirem sim. Aí, ou até no decorrer desses processos, às vezes se eu for ficar com alguma dúvida, né? Conta comigo, me chama sim. Ainda, né? Com certeza. Estou aguardando a peça para poder finalizar ela, para quem sabe distribuir já esse ano, para você ficar em paz, né? Ficar livre. Pois é. Na verdade, sim, eu não vou conseguir mandar antes do final de semana, provavelmente vou mandar tipo na segunda, porque durante a semana é muito difícil para mim, por causa do trabalho e tal, né? Eu ainda cumpro horário e tal, então para mim é muito difícil. Mas no final de semana eu vou pegar ela forte ali, para tentar terminar as duas ali, que aí eu já mando. Professor corrigir, tá bom. Já vou ter uma peça bem finalizadinha com correção. Vai sim. E final do ano vai parar um pouquinho também, né? Pra descansar, né? Vou a semana ali entre Natal e Ano Novo eu paro. E daí dia 14 de janeiro até o dia 20 alguma coisa ali eu vou tirar também pra viajar daí com a família, né? É importante. Eu aprendi isso tarde demais, mas aprendi. Camila, muito obrigado. Viu? A Camila tá avisando aqui, já eu tenho a aula agora à noite. Vou sair correndo. Ó, um abração, viu? Fica com Deus. Um abraço. Tchau. Tchau, tchau. Até mais. Até mais. Tchau.